Se tem um instrumento como esse adequado, você descortina uma luz para um país como o nosso, dá um salto em dois sentidos, na produtividade e o segundo sentido, não deixar o mesmo número gigantesco de pessoas para trás. Mas é uma experiência lá no Observatório da Inovação, lá da USP, dois engenheiros da Fraunhofer, eles fizeram uma experiência da manutenção fabril. Pegaram trabalhadores e faziam a manutenção de um problema na máquina. O trabalhador não sabia o que ia acontecer. A máquina parou, fizeram a experiência concreta, filmado. Tá? Ele demorou 27 minutos para consertar a máquina. Daí deram para ele um óculos que é o que se chama realidade aumentada. E o que é a realidade aumentada? Conforme ele ia olhando, ia aparecendo para o trabalhador, que estava no teste, o que, que era? Ele olhava e falava, aquilo lá é um transistor, aquilo lá é um circuito não sei o quê, aquilo lá... E ele acabava identificando mais rapidamente onde que estava o problema de funcionamento e ele orientava o trabalhador, que não sabia como consertar, a consertar. Então ele fez o mesmo, assim, aqui na USP, o mesmo conserto que demorou 25, 27 minutos, eu não lembro exatamente do tempo, em quase 4 minutos. Tem algum motivo para o dono da empresa demitir aquele trabalhador? Veja, ele investiu nesse trabalhador, ele era qualificado, tem dinheiro da empresa na formação dele, e de repente vai demitir ele porque supostamente ele vai pôr um robô que faz aquilo que ele faz. Difícil. Tive uma passagem agora pelo MIT e eles estão desenvolvendo uma pesquisa, mais de 5 mil trabalhadores na amostragem, em que eles comparam trabalhadores com baixa qualificação, um pouco maiores, tem uma escadinha até o bem qualificado. O trabalhador de menor qualificação, ele aprende a corrigir diante da primeira dificuldade. Ele para, volta ao método antigo, em geral, não é sempre, mas... E depois ele acaba esquecendo. Então, o que eles fizeram? Eles mediram, fizeram todo esse acompanhamento na produção. Tinha produção, tinha várias atividades, serviços, tá? Era bem uma gama ampla. E, ao mesmo tempo, puseram esses mesmos trabalhadores para trabalhar com a ajuda do chat GPT. Os resultados foram surpreendentes. Por quê? Porque os trabalhadores de qualificação mais baixa aprenderam a desempenhar as funções muito mais rapidamente do que os trabalhadores mais avançados. Talvez porque já os mais avançados já soubessem daquelas técnicas. Eles não têm uma explicação muito clara ainda. Mas veja, essa é a maneira de diminuir desigualdade. Como é que você diminui desigualdade? Quando você faz o que está mais atrasado, o que recebe menos, assim que diminui a desigualdade. Ele cresce mais rápido que o outro. A parte virtuosa é quando os dois crescem, só que os de baixo crescem mais rápido que o outro, para poder alcançar, se diminui a desigualdade.